Olha aí, minha gente, já está no ar o Plantão Caceta e Planeta, com as últimas notícias do Brasil e do mundo. Inscreva-se no nosso canal, curta nossos vídeos, compartilhe com a galera e espalha para todo mundo, valeu? Já é Natal no Caceta e Planeta e nós já estamos cantando as musiquinhas natalinas que vão bombar nesse fim de ano. É Natal, não tem um fim bem. Esse ano não vai ter presente pra ninguém. Tô negativado, pobre pra chuchu. Não sobrou dinheiro nem para o Peru. Botei o meu coturno na janela do quartel. Papai Jair deixou um fuzil de Israel. Como é que papai Jair não esquece de ninguém? Se é milico, evangélico, comunista que não tem. Vamos fuzilar a petralhada aqui do Acre! O deputado Eduardo Bolsossauro, o famoso 03, afirmou em mais uma declaração polêmica que, mesmo amando muito seu cachorro, os dois não constituem uma família. Realmente, eu e o Dudu nos amamos muito, mas temos um relacionamento aberto. Ele não se incomoda que eu saia com as cachorras de vez em quando. Au, au! Você está sem grana nesse Natal? Não sobrou nenhum qualquer para fazer aquela ceia de responsa? Tá sem dinheiro para comprar um peru, um chester ou um presunto tender? Pois agora, seus problemas acabaram! Chegou o urubu de Natal Tabajara, a ave natalina mais barata do mercado. Você nem vai notar a diferença. Delicioso, apetitoso, nutritivo, sem glúten e totalmente orgânico. O urubu de Natal é mais um produto das... Depois da onda com livros, foda-se, o que está bombando agora é a linha de cartões de Natal com... Foda-se. Feliz Natal e um próspero ano, foda-se. Nesse Natal, desejamos muita paz, saúde e foda-se. Em 2020, desejamos para você e sua família os melhores votos de foda-se. Notícia de última hora! Milhares de peixes pênis foram encontrados nas areias de Drake's Beach, na Califórnia. Segundo o filósofo Não Lavo o Meu Carvalho, assim como a mamadeira de piroca, o peixe pênis é mais uma invenção do comunismo internacional. Uma imensa piroca de fogo. Entra pelo cu dele, sobe até o cérebro, queima todos os neurônios, transforma tudo em gás. Milhares de ativistas do movimento Greenpeace, binários ou não binários, acorreram às praias da Califórnia para tentar salvar os peixes-pênis encalhados na areia. Fora do seu habitat, o peixe-pênis é uma presa fácil para lontras, gaivotas, tubarões e até mesmo seres humanos. Mesmo porque o peixe-pênis é muito saboroso e nutritivo e pode também ser consumido por via oral. Ai, que delícia!